Galera, fizemos uma coletânea das risadas desse neném. Olha pra você ver. Rafinha! Para de bagunça. Para de bagunça. Eu tô falando pra parar de bagunça. Muito legal, né? Então, galera, ó, não se esqueça agora de se inscrever no nosso canal, hein? Obrigadão, um beijão. Dá tchau, Rafinha. Tchau.